Olá pessoal, sou Marcos de Souza, sou editor do Mobilize Brasil e estou aqui com a equipe do Mobilize em frente ao Centro Cultural São Paulo, na Rua Vergueiro, aqui na região central da cidade, para começarmos os trabalhos de preparação da campanha Calçadas do Brasil 2018. Esta segunda edição da campanha, ela nasce como um desdobramento da campanha que nós realizamos entre 2012 e 2013, que buscava avaliar a condição do piso, a condição da calçada, a condição do lugar onde se caminha. Naquele momento, quando lançamos a campanha, nós notamos que havia alguns outros fatores que acabavam interferindo na decisão de uma pessoa caminhar ou usar um carro, ou seja, na facilidade da pessoa usar a calçada, usar as ruas, caminhando, usando uma cadeira de rodas ou saindo com um carrinho de bebê. Nós notamos que o ruído urbano, que a poluição atmosférica, que a falta de vegetação, ou seja, a falta de cobertura de proteção contra o sol, a sinalização urbana e a segurança pública acabavam interferindo também nessa decisão. Algumas pessoas deixavam de sair de casa a pé simplesmente porque tinham medo, ou porque não queriam respirar o ar poluído, ou porque passavam muito calor. Então nós resolvemos avaliar um conjunto de fatores que indicam a caminhabilidade de um lugar. Caminhabilidade vem de walkability, que significa a possibilidade de uma cidade ser mais agradável a quem caminha, a possibilidade de uma pessoa andar na cidade sem utilizar um automóvel. Nesta edição da campanha, nós vamos, além de avaliar a acessibilidade, ou seja, a condição física do próprio pavimento, da própria calçada, a largura da calçada, a regularidade dela, nós vamos avaliar também a sinalização para pedestres, nas travessias, os semáforos, as placas indicativas. Vamos avaliar também a condição do ar, se há muito poluente no lugar, a emissão de ruídos, se esse ruído atrapalha de fato a conversação, se irrita as pessoas, se prejudica a saúde das pessoas. Vamos também olhar as questões de segurança, ou seja, se os lugares são atraentes, se eles permitem que a pessoa caminhe com tranquilidade, como um lugar assim, né? E também vamos olhar o aspecto de arborização, de paisagismo, que são fatores que fazem o caminhar mais agradável, mais tranquilo e mais confortável. Então, a partir de agora, nós vamos mostrar como faremos cada uma dessas avaliações. Tchau!